I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Olá, fazendeiros, sejam bem-vindos, galera, a mais um vídeo aqui no canal Foi Brasil Games, mais um episódio aqui na Nova Fantinat. Deu certo, turma, olha aí, tá aqui nessa vaquinha, na braquiária, top demais, né? Então, o mod aí de vaca, né, pra você criar a vaca solta, tá aí no comentário fixado aí, tá? Vou fixar esse comentário com o link, se você quiser fazer isso aqui no teu mapa aí, na tua fazenda. Olha aí a vaca. Comprei uma só.
Porque esse vídeo aqui foi só pra mostrar mesmo pra vocês. Vocês estavam curiosos pra saber, olha aí. Ó a bichinha aí. Top, né? Eu acho que aqui ela é leiteira, mas aqui ela não vai produzir nada, porque não tem aonde eu tirar, né? É só pra você criar solto, ó. Bicho berra. Então tá lá o trator, né? Porque vocês viram aí que eu plantei aqui. É em time-lapse. E também acelerei o tempo pra crescer rápido a braquiária aí, ó. Então, beleza. O que que nós vamos fazer agora? Né? No próximo episódio. Eu comprei uma vaca só, porque eu vou comprar vacas de corte, né? E soltar aqui. Vamos comprar uma outra, mais um curral lá pra sede da fazenda aí, ou em algum outro lugar, pra gente fazer essa transição. Então eu vou comprar uma carreta boiadeira, pôr no NL12 lá, né, no EDC, e lá no comerciante de animais, que fica aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó, comerciante de animais, né. Vamos carregar no próximo vídeo e trazer ela até aqui, nós mesmo trazer, ó. Não vou cercar, tá? Pensei em cercar primeiro, mas não vou cercar, vou deixar assim solto pra ver o que que dá. Só tô pensando em fazer também no próximo vídeo um mata-burro aqui, ó. Nessa entrada. Tô pensando em fazer só isso, né? Então aqui derrubar umas duas árvores ali. Fazer tipo um mata-burro, ajeitar essa entrada aqui, ó. E acho que vai ser feito isso, tá? Depois, galera, eu deixo as vacas aqui por um tempo. Depois eu venho, carrego elas e levo pro outro curral aí que a gente vai deixar fixo. Depois eu passo aqui o dessecador, né? Desseca a braquiária e planto em cima daí a soja. Depois a gente planta o milho. Depois a gente planta a braquiária e assim a gente vai, tá? A intenção é tentar simular aí, né? Fazer que nem seu parecido fez lá na Fazenda Buritizal. Beleza, galera? Então esse vídeo foi para mostrar para vocês aí. Espero que vocês tenham gostado, tá? Lembrando, o link do mod tá no comentário fixado no vídeo. E fechou. Valeu, turminha. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Valeu, falou.